povo galerístico. Não posso falar muito alto do jeito que eu sou acostumado a falar, porque o som fica coisado, hein? Hoje nós vamos na Rádio 87 FM, inclusive quero aproveitar e mandar mais uma vez um abraço pro Geraldo Atherton, que falou assim, faz um vídeo lá na rádio pra nós, né? Vamos fazer um vídeo lá na rádio pra você, filho, pra ficar cegado. Eu vou mostrar, mas isso aqui tem que ser de dia, né? E à noite já não basta os vídeos que eu faço de noite nessa escuridão do caramba. Mas tá tudo bem. Aproveitar no comecinho do vídeo, que é onde todos veem os vídeos. Mandar um alô especial pra Michele Pôncia. O Celinha, é Celinha ou Cilinha? Cilinha de tudo um pouco. O nosso querido... Já falei, né? Do Aeromotocar. O Globo Periférico World TV. Globo Periférico também vê nossos vídeos, hein? Globo Periférico, querido. Black Tel. Mandar um abraço também pro BL Souza Faz. Para Devito. Quem mais? A Tina Poeta. A Tina Poeta outro dia fez um... Ô Tina, você fez um vídeo lá do negócio do Pinterest. Só que você não colocou o link embaixo, filho. Eu coloco o link na descrição, porque aí a pessoa vai procurar. Eu mesmo tenho uma conta no Pinterest, mas você acredita que eu me dei um branco na hora, eu não consegui acessar o negócio? Então geralmente quando você fizer vídeo assim de dia, quando a pessoa usa um site para fazer algum trampo, fazer capa que nem no Canva, esse esquema aí de compartilhar lá no Pinterest, então vocês deixam o link na descrição do vídeo ou no comentário fixado. Aí fica fácil, quem assistiu o vídeo já é, mas é um motivo pra pessoa meio que compartilhar o seu vídeo. Pra ela não acha o link, não vê, não resolve muito, o que que acontece? Ela vai pesquisar outro vídeo pelo seu vídeo. Aí já era. Aí você perdeu, playboy, perdeu. Oh, eu não entendo esses negócios, viu? Mas daqui é um poço igual que eu abasteço lá em cima. Só que lá onde eu abasteço tá 4,17, aqui tá 4,9. Não entendi. Eu não entendi por quê. Falei não entendi? Tô fazendo esse vídeo aqui, já vou falar pra vocês. Eu comprei alguns acessórios. Alguns não, um só. Um acessório de segurar o celular. Sabe aquele acessório que segura o celular na saída de ar do carro? E eu vou fazer um suporte de celular no capacete com aquilo lá. Já comprei também o Durepox e eu vou fazer um vídeo. Eu não mexi ainda porque eu vou fazer um vídeo com ele. E depois eu vou mostrar pra vocês como é que vai ficar. Eu, pela ideia que eu tive aqui, vai ficar da hora. Só que eu fui econômico, hein. Eu comprei um Durepox que é pouquinho e eu não sei se vai dar. Mas vai dar tudo certo. Tinha um mais barato lá, mas não era da Loctite, o verdadeiro. Então eu fiquei meio com medo. Mas beleza, eu fiquei com medo, mas acho que vai dar tudo certo. Eu esqueci de fechar minha blusa e tá voando aqui, eu tenho coisa no bolso. Apesar do bolso dela ser fundão, eu acho que não vai cair nada aqui dentro não. Mas tá beleza. Aqui tem um radar. O Nilson, é. Tem um carro. Por que que esse carro tá perto de mim desse jeito? Se tem um radar aí que não pode. Agora eu vou embora. Caramba. Inclusive eu tô vendo uns vídeos aí sobre motovlog pra fazer saber o que os caras falam, mas eu já vi que no meu canal de motovlog vai ter nada a ver com o canal de motovlog desses caras. Não, no meu não vai ter essas frescuras que os caras tem não. Mas canal de motovlog só pode ter moto grandona, essas motos na cara do caramba. Não, a minha é uma Titan 99, minha querida Ana Molisa. É, e tamo junto, querida. Eu não vou te abandonar, você pode ficar cegado. Inclusive, futuro, depois eu vou fazer um vídeo falando da minha moto. É, que eu já falei pra minha mulher, o meu carro e a minha moto eu não vou vender nunca. Se eu morrer e eles quiserem vender, beleza, mas eu não vou vender não. Porque essa moto foi o primeiro veículo que eu tive. E eu peguei um carinho nela. É, peguei tanto carinho que vocês viram que eu deixei ela um tempão abandonada, né? Não, mas ela já me perdoou já. Já conversei com ela, já comprei umas peças. Vocês viram o vídeo aí que eu comprei o bloco do farol e uma peça do... Essa peça aqui, ó. Dá pra ver, não sei se dá pra mostrando. Essa peça aqui, aquela ali tá tudo quebradinha. Mas quando eu for fazer o vídeo, eu vou mostrar pra vocês. Por que que esse cara... Tem uns que correm demais e tem uns que andam devagar demais. Não dá pra entender, não. Mas tudo bem. É, que nem eu falei pra vocês, eu não vou... Vai vir numa moto ali, mas eu vou entrar aqui nesse pedaço aqui. Ela que empurra por trás, aí eu entro do outro lado lá. Mas eu vou ficar aqui, filho. Eu não dei seta, mas tudo bem. É, não vou vender porque não dá certo. Ah, entregador. Ainda com preso, caralho. Tudo bem, Italiano Box.
caverna ficou verde ainda. Agora ficou, agora não pode ir. Que eu falei pra vocês, é... Nossa, essa moto tem uma história legal. Se vocês soubessem o apuro que o meu patrão passou, porque ele comprou essa moto, né? E eu fui pagando pra ele. Ele não podia descontar do salário, eu tinha que pegar e pagar ele. Aí chegou uns tempos que deu umas embaçadas, aí atrasava as parcelas, aí depois eu consegui pagar. Faz um tempão que eu tenho essa moto aqui. Se eu achar, eu postei já no Instagram, eu vou pegar a foto do Instagram, vou colocar aí pra vocês verem. Tem o Robinho Nenezinho nessa moto e tem o Robinho agora a cavalo em cima dessa moto também. É, essa moto tem história. E tipo assim, como foi minha primeira conquista motorizada? Que nem eu falei pra minha mulher, falei, filha, né, pode até comprar outra moto, mas daqui eu não vou vender não. Que essa daqui me leva a qualquer lugar que uma CB500 me levar, essa daqui leva eu também. Vai demorar um pouquinho, mas ela vai me levar, né? Né? Economia, eu tô de boa. Que você põe um tanque, eu ando o mês inteiro com essa moto. E olha que eu ando de moto, hein? É, filho, nós anda de moto pra caramba. Não tem problema, não tem problema. Eu comprei já, eu comprei o farol novo, viu, Nilson? É, né, vamos trocar o farol da moto. Eu não vou fazer o programa hoje, só que eu vim aqui que eu tenho que... Tem algumas coisas que a gente tem que fazer no local, né, não adianta. Negócio de tecnologia, ajuda, tudo, mas não é a mesma coisa. O Marcão, faz tanto tempo que eu não venho na rádio que o Marcão tá nem me conhecendo. Né, Marcão? Faz tanto tempo que eu não venho que você não tá nem me conhecendo, né? Loirinho ainda, né? Hã? É. Igual eu, assim. Então, aí dava certo, né? Aparece um tição no portão querendo entrar, né? A coisa não tá fácil, não. Eu vou nessa. Fala, Marcão! Marcão, corintiano! Os pedaços que você já conhece, nós estamos chegando na rádio. Ó, que velocidade? Tem uma placa de velocidade ali que eles pôs pra andar, que mandar pra andar nessa velocidade. Acho que nem a pé a gente consegue andar nessa velocidade. Mas tá beleza. Falar nisso também, vocês estão sabendo, né? Que agora nós vamos fazer vídeo de moto pra tudo quanto é banda, né? Vamos mostrar a cidade de Bauru aí de moto. E quando não der mais pra mostrar a cidade de Bauru, nós faz outras coisas. O Nilson Sukita pediu pra eu fazer um vídeo lá da Duke. Eu vou fazer um vídeo pra ele, mas eu vou fazer de dia, tá? É, se você que tá vendo esse vídeo já morou em Bauru e não mora mais em Bauru, quiser ver algum local da cidade, você fala. Nós faz um vídeo mostrando pra você a cidade sem limites, sim. Cidade sem limites. Ok, aqui é a rua 87 FM. Opa, olha, querendo cair na areia. O que tá acontecendo aqui? Ah, um ar-condicionado.